Ó, rapaz, rapaga, cara, eu vou ficar aparecendo nesse vídeo às vezes que nem o João Gordo. Não sei se você é da minha época, que assistia os piores clipes do mundo. Depois o Mion entrou o João Gordo. E ele põe um chroma key, cara, e fica a cabeçona do cara flutuando no cenário, velho. O João Gordo virou esquerdista, né? Enfim. É, na verdade sempre foi, né? Mas enfim, whatever. Cada um tem a sua opinião política, por mais degradante que ela seja. Enfim, não estamos aqui falando de política, estamos falando do Bitcoin. Então, olha lá, João Gordo, o burro aqui esqueceu que o amarelo ele tem um quê de verde, então ele some no meio do chroma key, mas não tem problema, não vou abandonar o chroma key. O chroma key é a marca do canal, vamos chroma key, vamos ficar a cabeça flutuando no meio do vídeo, sem crise, vai ficar um vídeo zoado, que se dane. Vamos ver o que está acontecendo com o Bitcoin. Bitcoin que está para perder suporte, que não podia perder, não podia perder e está para perder. Atenção nesse momento, ainda não perdeu, a gente vai analisar bem isso, mas a gente vai simplesmente passar aí fazer aquela análise, né, no que a gente já comentou nos últimos dias. Parece que a análise vai realmente vigorar por mais algumas semanas e a gente vai analisar, tá? Ponto a ponto do que pode acontecer aí, tá? Tudo isso e muito mais logo depois da vinheta, então, vai. Cara, sacanagem, eu tô sumindo no cenário. Eu tô querendo ficar que nem um João Gordo aqui, ó. Ah, agora tá mais ou menos daquele jeito. Galera, só isso daqui já vale seu like, essa palhaçada, né? Eu tava de camisa amarela hoje, trabalhei com a camisa amarela o dia inteiro, camiseta, né, no caso. Cheguei à noite aqui, eu falei, cara, na boa, vamos gravar o vídeo. Quando eu vi, deu esse bug, eu falei, cara, que se dane, vai assim mesmo, não vou ficar trocando de roupa pra gravar vídeo, não. Se dane, tá? Tão bom assim, olha lá, João Gordo. É, pessoal, por favor, dê o seu like nesse vídeo se você já está chegando aqui. Dá o seu like, cara. Até deixei meu celular lá, eu ia pegar ele para mostrar para vocês. But, entenda, pessoal. O like pelo celular, você está assistindo esse vídeo, clica no celular, bate na tela do celular enquanto você assiste esse vídeo, vai aparecer a opção de like para você. Você consegue dar o like assistindo o vídeo mesmo, não precisa nem pausar o vídeo. O like você já dá o like assistindo ao vídeo mesmo, cara. Normalmente, como se fosse a coisa mais normal deste mundo. Então, não deixe de dar like, não tem desculpa mais para você dar, não dar like no vídeo, cara. Dá like no vídeo, cara. Por favor, ajuda o canal. O mercado tá chato. Procura por Bitcoin Trends. Perdão, Google Trends. Tá cada vez pior. O que é bom, tá? Quem manja dos paranauê tá ligado que isso é bom pro preço, né? Mas Bitcoin sumindo nas pesquisas do Google. Os canais de Bitcoin acabam fracassando, fraquejando, né? Não fracassando por isso. A gente vai perder a paciência de vir aqui falar para 10, 15 pessoas. Então, dá o like, vamos expandir a palavra, vamos. Pô, ajuda esse cara a pagar mico para mais gente, né? Sumindo no meio da tela aqui, por favor, tá? E então eu só peço seu like, cara. Seu like, sua inscrição no canal se não está inscrito, ativa o sininho. Acho que tudo isso você consegue fazer agora direto pro celular. Clica na sua tela do celular, tecla na sua tela do celular, clica não, né? Tecla na sua tela do celular. Vai aparecer vários menuzinhos embaixo com botão de like e tudo mais. Ajuda o canal aí. Veja que a gente ajuda vocês. Nada mais certo, nada mais justo que vocês tentarem ajudar a gente também, tá? A gente tenta ajudar vocês, vocês tentam ajudar a gente faz aí essa troca mútua, maneira que é o que mantém o canal funfando, tá bom? Ademais, peço para que você faça parte do nosso grupo free, tá aqui embaixo o link na descrição, faça parte do grupo VIP, tá aqui embaixo na descrição, siga no Instagram, tá aqui embaixo na descrição, também tá aqui embaixo, mas embaixo do vídeo mesmo, tá? Não na descrição em si, apesar que tem na descrição também, a barra de projeção, tá? Então você consegue pular por capítulos, não precisa assistir o vídeo todo se não te apetece. Se você não tem tempo, pula tranquilamente por capítulos o vídeo e boa. Mas dito tudo isso, vamos para a cena interna para pagar um pouco menos de mico aqui. Pelo menos a cena interna eu diminuo, eu fico pequenininho aqui, tá? Então eu sumo menos. É, pessoal, H4 no BTC, cara. H4, eu já vinha dizendo há um bom tempo, a gente está entre resistência e suporte. A gente, enquanto não tomar, olha só que Daniel, você é o capitão óbvio, eu sei. Mas enquanto a gente não tomar uma decisão aqui, vai ficar lateralizando, não tem o que fazer, de fato. É, eu não posso chegar para você e falar, pô, vai subir, não, vai cair. Enquanto tiver
preso entre essa faixa que vai basicamente, tá? Dos 52 mil, vai, vamos arredondar aqui para começar, fácil. Dos 52 mil, 51.500, tá? E também, isso na resistência, e também dos 46.500 até os 46 e, perdão, 45.500, enquanto a gente não perder 45.500 e não superar 52 mil, não tem o que fazer, o Bitcoin vai ficar lateralizando no médio prazo e a gente simplesmente faz o tal do trending on range, né? Até vou estudar aqui um possível padrão de, quem sabe, redistribuição por Wyckoff, né? Ou seria uma acumulação, né? Mas, no momento, cara, ele também fez poucos rompimentos interessantes a ponto de você falar, putz, cara, isso daqui é um Wyckoff ou não, né? Por mais que a gente parar para analisar, cara, ele... É pincel mesmo. Ele fez mais falsos rompimentos para baixo, né? Mais traps para baixo do que para cima, cara. Então, muito provavelmente tem uma grande chance daqui ser uma acumulação, né? Quem sabe? Quem sabe, tá, pessoal? Tô apenas divagando aqui, tá? Não vou estudar ainda, não fiz nenhum estudo muito aprofundado, não fiz nenhum comparativo aqui para ver se é o Wyckoff ou não. Mas pode acabar vindo ser um padrão de acumulação para o Wyckoff. No caso de um padrão de acumulação, ele normalmente rompe para cima. Todo caso, cara, enquanto ele não romper para cima, não romper para baixo, não fizer nada, meu irmão, a gente não opera, cara. Como eu disse, aqui a operação é só de fato se ele perder 45.500. E detalhe, cara, não é simplesmente perder, ele perde e retesta. Se perder, retestar e se manter abaixo, cara, aí sim a gente acredita a queda. Ó, movimento parecido com isso aqui, cara, que eu tenho que ver, ó. Perde, retesta e volta. E aí você cogite fazer uma compra aqui, ó, um rompimento dessa cabeça que confirma o pivô de baixa. É a venda mais conservadora o possível, tá? Ou você faz isso, ou você simplesmente faz isso caso ele rompa para cima, tá? Compra aí o rompimento da cabeça que confirma aí o pivô, beleza? É a compra barra venda mais conservadora que eu consigo imaginar nesse momento. Antes disso, eu não sei o quão bom é você arriscar operar, tá, nessa situação aqui do mercado. Beleza? Eu realmente ficaria só de olho. Ah, Daniel, mas aí eu só vou fazer trade daqui, sei lá, 3 semanas. O cara pode ficar 2 anos sem fazer trade. O que importa é você não se expor ao risco. Entenda, o trade não serve, a análise gráfica não serve para você adivinhar, né? Eu acho patético isso, mas não serve para você adivinhar se vai subir ou se vai cair. Aqui, ele pode fazer qualquer coisa, cara. Ele pode subir, pode cair, pode fazer qualquer coisa, pode andar de lado um bom tempo. Não é questão disso. A análise gráfica serve para você não se expor ao risco. Principalmente isso. Você evitar se expor ao risco, tá? Você entender que não se compra e não se vende Bitcoin ou qualquer ativo que seja em um momento de extrema consolidação como essa. A não ser que você vai fazer compras mais rápidas, que nem, ó, bateu aqui no topo, começou a cair. Ah, eu vou vender até ele bater aqui de novo. Então, numa dessa, você faz o famoso trending on ranges, que o Al Brooks estudava muito isso, e numa dessa você opera 10% aí, você vende com 10% de lucro. Olha só que beleza, você ganha 10% na venda. Pô, bateu aqui várias vezes, eu vou acreditar que ele vai voltar a subir até o topo aqui. Então, eu vou comprar aqui embaixo para vender aqui em cima, ganhando 10% de lucro. Beleza, numa dessa você faz o trade dentro do range, como o próprio nome diz, ou seja, o trade dentro do caixote, o trade dentro da consolidação, dentro do retângulo, tá? E com base nisso, você consegue estabelecer os limites que a moeda está tomando, tanto para baixo quanto para cima, ou a moeda, o ativo, qualquer seja o ativo que você for operar, mas você consegue estabelecer esses limites para realmente falar, pô, agora é melhor comprar aqui, agora é melhor vender aqui. E aí você vai fazer esse tipo de trade. Eu, particularmente, não gosto, cara, tal negócio. Eu prefiro não operar consolidação. Muita gente acha que é desperdício de chance você não operar consolidação. Eu não gosto, eu, particularmente, não gosto. Quando isso está acontecendo aqui, H4, eu simplesmente vou para um gráfico menor e opero o gráfico menor. Mas eu não gosto de operar consolidação. Ah, mas é o Wyckoff. Ah, mas é trading on range. Eu não gosto, cara, não gosto. Eu gosto de operar rompimento e consolidação, power breakout. Eu não gosto de operar consolidação, tá? Você tá com consolidação, ah, mas eu quero fazer trade. Beleza, cai no tempo gráfico menor, você talvez veja uma figura mais interessante, porque, ó,
Não é porque ele está consolidado um H4 que ele está consolidado nos tempos gráficos menores. A gente já vai ver isso daqui a pouco, né? Então, poxa, eu não gosto de pré-consolidação, but, se acontecer alguma coisa que eu romper para cima ou para baixo, a gente pode cogitar uma compra. Lembrando que ainda não descarta a possibilidade disso daqui ser um ombro direito para a gente confirmar o oco, tá? E aí seria um derretimento pleno no mercado. Quedas, cara. Já estudei, tem um bom tempo aqui com vocês, né? Se perder, por exemplo, na melhor das hipóteses, se você perder os 45.500, vamos colocar assim, 45.500. Perder 45.500, melhor das hipóteses, ele pega 42.400. Agora, na pior, em uma das piores das hipóteses, você pode pegar 38 mil dólares, 39, tá? E na pior das hipóteses, a gente volta aqui para trás, seria simplesmente medir todo o tamanho dessa cabeça aqui por Fibonacci, tá? A gente pega 35.300 dólares. Então são esses os alvos da queda do Bitcoin, tá? É, eu me atentaria muito com os 38 mil, que eu acho que no mínimo ele vai 39, que seja. No mínimo ele pega 39, se ele perder de fato esse suporte em 45.500, tá? Ainda não perdeu de fato, tá? Mas vamos ver o que pode acontecer. Gráfico de uma hora aí, pessoal. Cara, gráfico de uma hora, infelizmente, a gente foi estopado, né? Acontece, faz parte do game. O meu stop, ele estava bem nessa linha aqui que ele bateu, ele veio testar essa linha de novo. E, cara, uma vez que ele perdeu, ó, ele tá testando essa linha aqui, nesse centro de range de 45.610, tá? Tá abaixo de uma LTB. Essa LTB, pega meus vídeos anteriores, você vai ver que eu venho falando que essa LTB, ela já vem lá de trás, tá? Lá de trás do... Lá do... Duas ou 3 semanas aí que eu... Desde o topo histórico, né? Que a gente tá no... bateu 70 mil, eu venho falando que a gente aí tá seguindo essa LTB e tá difícil romper. Fizemos um falso rompimento nela, que foi péssimo. Tamo brigando nela, tá difícil de se manter acima dela. E, cara, detalhe, se ele confirmar de fato essa perda aqui, que aqui era o nosso stop, bem aqui nessa linha pontilhada vermelha, tá em 45.600, é aquela coisa, a gente pode começar de fato a se preparar para costurada. Costurada que é quem é? Pymate, então, tá vendo? Não é porque no H4 tá consolidado que aqui necessariamente ele vai se consolidar, tá? Apesar de uma certa forma que a gente tá contando também com o rompimento de suporte, né? Com a perda de suporte. Cara, olha, a costurada é uma técnica que diz o seguinte: uma vez que você tomar stop no Fymate, você espera o mercado derreter 50% do canal. Ou seja, se ele perder 50% desse canal e vir aqui perder 44, vamos pôr 44.440, né? 44.450 que seja, vamos um pouquinho para cima aqui. 44.500, né? Pronto, tá bom. 44.500 que seja, tá? Se perder 44.500, cara, próximos alvos do Bitcoin, aí sim a gente pensa no short, uma costurada. A gente tem alvo lá em 45.200, parece pouco, mas vai dar aí cerca de, pô, 4, 5% de gain, tá ótimo, né? E, cara, probabilidade a gente vir buscar o quê? Outro canalzinho aí para baixo, hein? Cara, tá mó tosco, cara. Realmente eu sumindo no vídeo, cara. Que coisa. Não sabia. Eu tinha me esquecido da camisa amarela, mas amarela é uma cor meio que prima do verde, né? Mistura verde e azul. Não, pera aí. Mistura azul e amarelo? Ou verde e azul? Putz, eu tô mal em cores primárias. Já não lembro mais. Whatever. Cara, tá aqui, cara, uma probabilidade de trade, tá? Probabilidade de trade aí para vocês, tá? Bem incrível, porque olha o tanto de resistência que a gente tem agora no VPVR, vocês conseguem ver aí no vídeo, né? Olha o tanto de resistência que nós temos no VPVR, cara. Olha isso aqui, galera, ó. Sem sacanagem, cara, olha isso aqui, cara. Isso aqui é tudo uma resistência assim explosiva no VPVR, pesada, pesada, cara. Então, assim, a situação fica um tanto quanto complicada aqui, né, cara?
E um stop para mim excelente seria acima disso aqui, cara, por exemplo, porque se ele romper aqui os 49.300, dá para a gente até cogitar que ele vai realmente voltar a subir, que é uma região muito importante pelo VPVR. Volta aqui 49.300, tá? Se ele superar essa região, muito provavelmente ele vem para cima. É, cara, tá aí uma situação bem complicada para o BTC. A gente vê pelo super trend já indicando provável queda, a gente vê EMAs todas para baixo, a gente vê VPVR indicando queda, no Vintimoco para baixo. A única vantagem aqui é que ele já está no fundo da banda de Bollinger, né, da banda inferior de Bollinger. Então pode ser que ele dê um tapinha para cima. A gente vai estudar essa possibilidade no gráfico de 15 minutos. Que inclusive, cara, presente para você que está assistindo esse vídeo até agora, é um sinal do grupo VIP que a gente passou no VIP. Eu vou compartilhar aqui gratuitamente com vocês, tá? E se a gente perder aqui esses 44.500, cara, realmente eu imagino sim um pouco de sombra aí para o Bitcoin podendo ir pegar lá os 40 mil. Tá? E se perder 40 mil, aí a coisa fica mais tensa ainda. E perder 40 mil, eu vejo sim possibilidades do Bitcoin vir buscar. Se eu não me engano, ia dar 36 mil essa brincadeira aqui. Isso mesmo, 36 mil. Ó, esses são os próximos alvos do Bitcoin. Se perder 44.500, pelo amor de Deus, que isso fique bem claro aí para vocês. Um pouquinho para cima. R$ 38.500, 26.500, tá? Uma bela queda, hein? Baita queda para o Bitcoin. Se perder aí 44.500, a coisa fica bem complicada mesmo. A gente pode pegar esses alvos aí. Tá bom? 36.500 não acredito tanto, mas 40 mil para mim são bem críveis, tá? São bem críveis, sim. 40 mil seria até uma correção saudável para o mercado, né? Bateu lá 70 mil, pô, corrigir para 40 mil, tomou um fôlego, respirou, tirou um pouco do FUD do mercado, né? Do FUD não, do FOMO do mercado, né? Gerou um FUD, depois logo, logo o FUD cai por terra, o Bitcoin volta a subir, que eu acredito que vai acontecer. Então, pô, bater 40 mil e voltar a subir, normal é de 100 mil para cima que ele vai, tá? Se ele segurar bem nos 40 mil. Então pode ser que a gente tenha uma oportunidade de compra excelente nos 40 mil. Tá? Mas, Daniel, eu comprei nos 50 mil, cara, e agora? Agora, se você não colocou stop, você espera e vai fazendo o preço médio, né? Porque eu acredito que a gente possa sim estar no fim dessa queda, cara, apesar dos pesares, tá? Eu acho que a gente dificilmente perde esses 40 mil, se perder, vai lá travar 35 mil. Abaixo disso, cara, eu já falei vários vídeos para cá, acho difícil a gente perder 35 mil. Pode acontecer, tudo pode acontecer, pode ir para zero, tá? Mas eu acho pouco provável, tá? Se for medir ombro, cabeça, ombro, a projeção é perfeita, idêntica, ai, projeta cabeça, rompimento da neckline, blá, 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 pode bater 22 mil. Só que eu acho que 22 mil é uma situação apocalíptica demais, cara. Eu não acredito nisso, não. Tá? Para mim é uma coisa muito Mad Max para baixo aí o negócio. Não boto fé nisso, não. Falando em Mad Max, eu ia assistir O Senhor dos Anéis hoje, pô. Deu 10 horas, não vai dar tempo de ver o filme. Tudo bem, a gente pega e vê um filme mais curtinho. Então é isso aí, pessoal. Paciência, tá? Fica esperto aqui com o que o Bitcoin pode fazer. E por fim, a gente vem aqui para os 15 minutos que tem uma possibilidade de alta. Eu, além de revelar o trade que a gente passou ali no grupo VIP, vou revelar para vocês aqui na faixa. Cara, eu acredito que é o seguinte: isso aqui a gente tem uma possível zona neutra. Isso aqui é uma possível zona neutra. Perdão, possível canal de referência dessa baixa, por quê? Porque a gente já consolidou aqui por um bom tempo e não perdeu, ó, tá vendo? Essa região foi uma região de extrema consolidação. Eu cerquei o preço nessa região, tomei por canal de referência. O que a gente tem acima é um canal de zona neutra. Acima de 47.170, 47.200 que seja, eu acredito que o Bitcoin pelo menos busque os 48.400 ali, tá? Então, por isso que a gente fez com base. Que o Bitcoin no curto prazo ele pode sim fazer uma última alta antes de cair, ou de repente começar a fazer alta e pegar o gosto pela alta e voltar a subir. Cara, eu vou passar aqui parte da estratégia que eu uso para vocês, que raramente eu revelo até,
Que é o seguinte, cara, eu uso muito índice de força relativa, quem é antigo aqui do canal sabe, eu levo muito a sério o índice de força relativa. E no M15, cara, quando eu vejo que o índice, eu vou operando a favor da tendência, até que eu vejo que o índice de força relativa está indicando compra, cara, que é o caso aqui, tá? Então esse força relativa ele já ficou sobrevendido agora, deu uma oportunidade de compra, tá? Deu uma oportunidade de compra. E cara, com base nisso, eu vou estudar uma compra. É, só que eu não vou comprar só porque o índice de força relativa tá falando isso daí. Jamais faria um negócio desse daí, tá? Eu vou estudar o mercado com possibilidades de compra. Já acrescentou, pô, bati aqui e agora acho que compra. Cara, eu acho que agora vale a pena comprar. Olha, eu vou estudar então possibilidade de reversão da tendência de baixa que já está claramente definida. Apesar que isso daqui está, né, basicamente uma consolidação. Só que é uma consolidação mais para baixo que para cima, né? Vocês vão convir comigo que a tendência principal adotada pelo mercado nos últimos meses tem sido realmente de baixa, né? Desde que bateu 70 mil dólares, a gente só vem caindo de lá para cá, tá? Com base nisso, seria mais prudente acreditar na queda. Porém, se força relativa me determinando compra, eu vou estudar uma possibilidade de reversão. E qual vai ser essa possibilidade de reversão? Cara, quando ele formar um canal de referência da baixa, que é o que ele está fazendo aqui, na verdade, ele já fez, ele formar o canal de referência da baixa, quando ele superar a zona neutra, aí eu começo a acreditar realmente que a gente pode vir para cima. But tem que superar a zona neutra que está lá em 47.170 aí, tá bom? Então é isso, cara. Nossa estratégia lá do VIP é isso. O grupo VIP que tem dado um bom número de acertos. É, eu passei até um sinal meio desacreditado em short, né? Um short na AVEX, né? Avalanche. E, putz, cara, a gente falou, cara, não sei, hein, será que você tá shortando aí? Pô, não sei se vai virar. E já pegou dois alvos. A gente também passou alguns longs ali que já bateram alvos também. Então a gente acaba lucrando tanto na queda quanto na alta. Claro que a gente toma stop, é um número razoável de stop, mas isto faz parte do game, tá? Você achar que não vai tomar stop nunca, você me desculpa. E você não aceitar stop. É pior ainda, você não aprender nada com stop, é muito pior, tá bom? É muito pior. Beleza? Então é isso aí. Tá aqui, tá? Quem quiser printar, estudar, estude, tá? Não vai entrando no trade só porque eu desenhei aqui. Estude. Conta e risco seu, tá? Pessoal, o vídeo é assim bizarro, o vídeo de hoje, eu sumindo na tela, cara. Daniel, coisa bizarra. Pois é, eu vou ficar assim, assim sobe menos ou não. Pois é, cara, tá lembrando o João Gordo. Espero que só pelos defeitos visuais, né? Não pela forma física ou posição política, com todo respeito aí, tá? Pelo amor de Deus. Mas é isso aí, pessoal. Gosto pra caramba de João Gordo. O cara fez parte da minha aborrecência, né? Aborrecência rebelde sem causa. Quem nunca, né? Quem nunca foi revoltadinho sem causa de esquerda que curtia João Gordo, que tem aí a minha faixa etária aí, né? Enfim, por esse vídeo é isso. Dá o seu like, desculpa o defeito visual aqui. Dá o seu like, se inscreva no canal se você não tiver inscrito, verifique sua inscrição, aquela coisa arada toda. Por esse vídeo é isso. Falou, fui, adeus e não sei se volto amanhã. Vamos ver, depende. Tchau, tchau, fui.